Fala, Vespinhas do canal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Tauan e esse é o Tauan Jogos. Bom, hoje a gente vai derrotar o Earthquake, como eu disse no último vídeo, ok? Vamos lá. Vamos derrotar o Earthquake, pessoal. Vamos lá. É bem chatinho de derrotar. Vamos lá, pessoal, vamos derrotar o Earthquake. Ah, eu vou pular aqui mesmo. Gente, ó, esse poder que é do Earthquake, então, você consegue ele. Primeiro você tem que conseguir o modo bolinha. Depois que você consegue o modo bolinha, você clica no botão de ataque. Quando você tá no modo bolinha, daí você vai e planta uma bombinha, entendeu? É bem facinho.
Na verdade, ele é o mais fácil de derrotar. Vamos lá. E foi isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. E no próximo episódio, a gente vai derrotar o Drogbot ou a Floodbot. Não, a gente vai derrotar a Floodbot, ok? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e tchau, tchau!